não quer mais enaltecer e agradecer o apoio e a contribuição em várias áreas dos nossos patrocinadores, que aliás estão connosco há muitos, muitos anos. Por ordem de antiguidade, a Império Bonança, a Accenture, a Portugal Telecom, a EDP, os CTTs, a Staples, a Intrum Justiça e também, a partir de agora, a Singular International. Thank you.
conseguimos chegar à final, que era o nosso objetivo, e passar um excelente dia, portanto foi um balanço positivo. Tem a ver com o prazer que retiro destes dias, da adrenalina da competição. Senhoras e meus senhores, boa noite a todos. Queria, obviamente, começar por agradecer a vossa presença nesta 31ª final da Global Management Challenge. Muito obrigado a todos. Como é hábito, no final deste jantar, os nossos parceiros da SDG anunciarão os premiados e os vencedores desta final nacional de 2010. Bom jantar a todos. Senhor Ministro, Professor Dr. António Mendonça, minhas senhoras e meus senhores, eu também quero agradecer a vossa presença neste jantar da Final Nacional do Global Management Challenge, é muito especial para nós. Esta edição de 2010 foi dedicada aos antigos participantes do Global Management Challenge. E nesse sentido convidamos a equipa Alumi GMC, melhor classificada, para assistir à final internacional em Macau. Senhor Ministro, minhas senhoras e meus senhores, muito boa noite a todos. Também gostaria, em nome da organização, agradecer mais uma vez a vossa presença nesta 31ª final nacional do Global Management Challenge. Em primeiro lugar, gostaria de agradecer à STG esta amável distinção, dizer que a Intrum Justiça está nesta e colabora com esta organização com todo o prazer e basicamente porque se revê nos valores aqui representados, que são também os nossos valores. O apoiante do ano é atribuído à New York Stock Exchange Euronext pela notável contribuição ao desenvolvimento do Global Management Challenge em Portugal. Confesso que já não sei quando é que se iniciou o apoio da Bolsa Portuguesa, agora designada NYSE Euronext Lisbon, mas seguramente já vem de há muito tempo. A equipa classificada em 6º lugar de 756, uma grande salva de palmas para a Caixa Geral de Depósitos Coimbra Oriental. Salva de palmas para a segunda classificada, a Intrum Justiça. Uma grande salva de palmas para a equipa vencedora da 31ª edição do Global Management Challenge, o Barclays.
em nome da organização, muito obrigado pela vossa presença, muito obrigado pelo vosso apoio. Até uma próxima. Se há uma coisa que nós temos aprendido ao longo destas várias participações é que não é fácil vencer o Global Management Challenge. Tivemos em duas finais internacionais e sabemos que é muito difícil. Um pequeno pormenor é o suficiente para fazer a diferença entre se calhar um primeiro e um oitavo numa final internacional. Não há espaço para hesitações, para deslizes, portanto sabemos o que nos espera, vamos nos preparar e vamos tentar fazer o melhor. Ladies and gentlemen, a very good evening to
behalf of the International Organizing Committee of the Global Management Challenge. Stop me now.